Dois casos que aconteceram aqui na nossa região, em cidades vizinhas, em Arcos e Bambuí, chocaram muito toda a nossa sociedade que acompanhou esses casos de perto aí. Começando pela cidade de Arcos, é um caso assim que chega... É até pesado, é até ruim, né? É muito triste a gente ter que dar esse tipo de notícia, porque assim, a pessoa, uma mãe que comete o que essa mãe cometeu, ela matou o filho de 5 anos e as investigações da polícia indicam que depois ela suicidou e deixou aí uma carta revelando um medo de ser presa, né? Falando que tinha muitas dívidas. Assim, é algo que é o fundo do poço, né? A pessoa cometeu um ato desse, realmente, né? É inexplicável, né? Não tem nem o que a gente falar. Infelizmente, a gente tem que dar esse tipo de notícia. Como que foi esse caso que aconteceu lá no bairro Calcita, em Arcos, João? Segundo a Polícia Militar, Paulo, Deise Gonçalves Barbosa, de 21 anos, matou o filho George Gonçalves Teixeira, de apenas 4 anos. Ela também deixou uma carta revelando aí o medo de ser presa por causa de uma dívida que, segundo ela, não conseguiria pagar. Bem, o marido da Deise foi quem achou os corpos aí ao chegar do trabalho. Como sempre, ele relatou para a Polícia Civil que ele chegava em casa e chamava pelo filho, mas aí o menino não respondeu neste dia. Com isso, o homem percebeu que o portão estava trancado com a chave do lado de dentro, algo também comum, coisa que não acontecia cotidianamente. Ele conseguiu alcançar a fechadura e entrou na casa. Foi quando aí ele viu os corpos no chão e correu para pedir a ajuda de vizinhos que ligaram, tanto para o SAMU quanto para a Polícia Militar. E segundo a polícia, o menino estava com a marca de esfaqueamento no peito e a mãe estava com um fio amarrado ao pescoço. Na geladeira havia uma carta deixada por Deise. Segundo o tenente da PM, Juan Arantes, além de falar sobre a dívida, a jovem escreveu que não estava com a cabeça boa. Acompanhe o que o tenente disse. Ontem, por volta das 18 horas, via 190, informando que duas pessoas estavam em óbito no bairro Calcita. A viatura chegou no local, fez contato com uma viatura do SAMU, que já estava na residência e que já havia constatado o óbito de uma criança e da sua genitora. Foi isolado o local e solicitado a perícia técnica, né, da Polícia Civil, que esteve na residência e, após realizar os seus trabalhos, ficou constatado que possivelmente a mãe tenha ceifado a vida da criança e posteriormente retirado a sua própria vida. No local foi localizada uma carta, possivelmente foi escrita pela genitora da criança, no qual ela, com muitas palavras desconexas, falava de uma dívida, que estava com dificuldades, que estava com dificuldade de pagar um advogado, que estava devendo um auxílio do governo e que não havia outra alternativa a não ser realizar aquela situação. Após realizar os trabalhos lá, a Polícia Civil liberou o local, né, para a família, e os corpos foram encaminhados para a cidade de Formiga para ser feita a necrópsia. Os trabalhos agora vão continuar pela Polícia Civil. Tá aí, situação muito triste, né? Uma notícia que realmente assim, né, marca a gente aqui. A gente tem que dar esse tipo de notícia. É realmente muito, muito ruim. E assim, a gente tem acompanhado nas redes sociais, né, pessoas julgando a mãe, julgando aí a situação dela, já insinuando coisas. Então é bom a gente nem emitir certos comentários, né, porque a gente pode estar cometendo aqui uma injustiça muito grande. Uma pessoa que comete um ato desse realmente está aí num nível de desespero muito grande, e é necessário deixar que a polícia faça, né, como o tenente aí comentou, que a Polícia Civil faça agora a investigação e apure todos os fatos, o que levou, né, essa jovem. Lembrando que a mãe tem 21 anos, gente. É muito nova. Jovem, é muito nova, né? Teve um filho aí com 16, 17 anos. Então é algo assim, é complicado. Não dá pra gente julgar, não dá pra gente falar. É apenas lamentar, desejar muita força aí pro marido, né, para todos os familiares que ficaram. Deixar que a Polícia Civil faça o trabalho dela, faça a investigação, veja se eles estavam sendo coagidos de alguma maneira, essa questão da dívida, o que era isso, né? O que se passava nessa família aí, porque, assim, realmente uma situação muito difícil e muito complicada.